Morreu nesse final de semana vítima de um acidente automobilístico um professor universitário da cidade de Maringá. A vítima, Evandro Paulo Bolsoni, de 42 anos. Segundo informações, no começo da madrugada de sexta-feira, ele estava com o seu veículo ali próximo à cidade de Santo Inácio, na rodovia, quando perdeu o controle do Toyota Fielder de propriedade dele e acabou então batendo em um barranco, capotou por diversas vezes e o veículo vazou combustível e acabou então pegando fogo. Lamentavelmente, o professor Evandro Paulo Bolsoni morreu carbonizado. A informação que nós obtivemos é que ele era professor do Sesumar na cidade de Maringá, era diretor, na verdade, de serviços acadêmicos dos cursos à distância e, infelizmente, acabou perdendo a vida nestas condições. Eu sou Ailton Machado e trabalhei com a imagem de Ailton Machado Júnior para o Radar da Notícia.